Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E o negócio é o seguinte, galera, estamos aqui com algumas notícias, algumas fresquinhas, outras nem tão fresquinhas assim. Dia 29 de maio vai ser lançado o jogo DayZ para o PS4, já existe para Xbox One, para PC, e vai ser lançado agora para PS4 também. O jogo, na verdade, ele é um país pós-soviético e assolado por um vírus desconhecido, transformando a maioria da população em infectados, fora de controle. E a luta por recursos criou uma mentalidade hostil entre os sobreviventes, levando o resto da humanidade ao colapso. Você é um dos poucos imunes ao vírus. Até onde irá para sobreviver? Bom, é mais um jogo de sobrevivência, legal. Só que, pelo que eu tô entendendo, eu nunca joguei esse jogo, né? Eu não tenho também. Vai ser um Battle Royale. Então, com o PS4, de repente vai ser mais uma boa opção aí pra galera que é uma opção diferenciada ao Fortnite. Apesar que eu acho que Fortnite está mostrando seu valor e está destruindo todos os seus concorrentes, né? Nós vemos Apex Legends foi detonado, foi engolido por Fortnite, que realmente é um jogo sensacional. Tem trazido aqui no canal bastante Fortnite e eu gosto muito, apesar de ser muito ruim. Mas esse jogo DayZ parece ser um jogo bem interessante. Vou ver até se eu pego para PC, vou ver se espera aqui uma promoçãozinha, né? Ele tá custando agora R$78, mas de repente esse jogo baixa um pouquinho, já que vai ter um lançamento do PS4, de repente vai ter um descontinho pra galera, né? Vamos ver. Mas se você gosta de jogo de sobrevivência, DayZ para PS4, dia 29 de maio. Próxima notícia. Essa é a nossa próxima notícia, uma notícia do mundo da ciência, tecnologia, é isso mesmo. Olha, Brazuca, muito importante. Não foi muito divulgado pela galera, sabe como é que é, né? A galera não. Sabe? Coisa boa, a galera não divulga assim, não. Mas olha que notícia sensacional. Brasileira ganha primeiro lugar em feira de ciências e terá asteroide com seu nome. A estudante brasileira Juliana Stradiotto, de 18 anos, conquistou o primeiro lugar em uma das maiores feiras de ciências para pré-universitários do mundo. Natural de Osório, no Rio Grande do Sul, ela fez uma pesquisa sobre o aproveitamento da casca de noz, macadâmia, para curativos de ferimentos da pele ou para embalagens. Juliana conquistou a premiação máxima na categoria de Ciências dos Materiais da Intel International Science and Engineering Fair. O resultado foi anunciado na última sexta-feira, 17, durante o evento em Phoenix, nos Estados Unidos. E por causa do resultado, Juliana poderá batizar um asteroide com o seu nome. Olha que legal, 18 anos, ainda nem entrou na universidade ainda, né? E ela já conseguiu ganhar esse primeiro prêmio. Olha, e outra coisa, ela ganhou uma credencial para participar de uma cerimônia de entrega do Prêmio Nobel na Suécia. Cara, que maneiro, né? Muito legal. Eu não sou muito nacionalista, assim, eu acho que, na verdade, o nacionalismo não é bom. Mas nesse caso aqui, no país que a gente vive, no mundo que a gente vive atualmente, na condição do mundo que a gente está, né? Tão conturbado, ninguém botando homem contra mulher contra homem, é uma confusão danada. Olha que legal, uma menina, uma mulher, mas ela é menina ainda, 18 anos, muito nova, ganhou um prêmio, posição número 1 do mundo. Ela vai ter um asteroide com o nome dela, olha que maneiro, uma brasileira. Cara, isso é, sim, é um motivo de orgulho para o país e especialmente um incentivo para os jovens, né? Parar de bobagem na internet, parar de zoeira, e sim correr atrás dos seus objetivos, estudar, e claro, tem que se divertir também, mas se estudar, se aplicar, se envolver em coisas úteis para a humanidade, para ela mesma, né, que eu tenho certeza que a maior beneficiária no momento foi ela, tanto que ela ganhou o prêmio, mas que pode ser útil para outras pessoas também. Eu gostei muito dessa notícia, achei revigorante para o atual momento que o país vive e também espero que seja um exemplo para os jovens aqui. E você, jovem que estiver me ouvindo, deixa de zoeira na internet, cara. Vai estudar, beleza? Bom, galera, essas aqui foram as notícias. Vamos torcer aqui pela Juliana, que ela continue assim. Não esquece de se inscrever aqui no meu canal, não esquece de me seguir no Twitter, no Facebook, nas redes sociais. Ativa a porcaria do sininho que não serve para nada. E se inscreve aí para dar uma moral no canal, só tá falhando esse canal. Valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo. Fui.